Fala, meu amigo, beleza? Bora lá para mais um vídeo. Nesse vai ser mais que um diagnóstico, vai ser uma saga. Deixa eu adiantar para você. Tô esperando aqui uma Hilux e pelo relato, assim por alto, é até difícil explicar para você tudo que tem de problema nessa caminhonete. Mas por alto, assim, eu já soube que ela tinha um defeito, perca de potência. E aí depois queimou a central eletrônica, o pessoal trocou a central. E ela queimou de novo e aí começou uma novela, né? Aí foi para outra oficina, foi para outra, o pessoal trabalharam uma série de coisa nela e a caminhonete tá ruim, ficou ruim. Resumindo, parece que faz mais de 4 meses que esse carro tá com problema. E aí me contaram a história e tal, e eu chamei. Aí manda para cá, vamos desenrolar. Então, ó, já pega aí na paciência comigo que eu tenho certeza que vai ser uma bronca daquelas, porque lá com certeza, até pelo ano do carro, ela tem muito mais do que um defeito, tem mais do que dois. Eu acho que tem vários defeitos lá e eu vou resolvendo eles quando ela chegar aqui, de um por um, e eu vou tentar filmar e compartilhando com vocês. Se não caber um vídeo, a gente faz dois, a versão 1, versão 2. Bora lá fazer mais um diagnóstico na íntegra. Hilux 2006 preta já tá chegando aí. Ó, se você não é inscrito, comece já se inscrevendo no canal, larga o like aí. Se você quer ver um negócio realidade sobre diagnóstico avançado, tá no lugar certo, meu irmão. Bora junto, vou precisar muito da sua ajuda para vencer esse desafio. Bora lá! Depois de 4 meses sem o carro, o pessoal tava sofrendo ali. Sem realizar os testes é meio complicado mesmo. O William já está adiantando ali, vamos ver o que, que ele já fez. Comprar essa malha aqui, ó. O quê? Esse caninho de plástico aqui. Sim. Esse aqui também, das duas medidas. E aquela fita de pano também. Certo, uma verificação rápida, gente. Já deu para ver que o chicote está todo desmontado, todo zoado. Algumas partes está danificada. Porém, a gente vai ter que fazer muitos testes ainda. Aqui dentro o pessoal desmontou também, tá vendo? Tá sem painel, as centralinas todas penduradas ali. Caraca, meu. No scanner tem uma falha que não sai de jeito nenhum, essa P0045 ali, relacionado com o gerenciamento do turbo compressor, que eu acho que essa é a original, a primeira que começou, porque a caminhonete primeiro começou perdendo força. E tem mais um ali de problema de combustível também. Ela nem acelerava, aí não tinha alimentação no modulador do turbo ali. A gente colocou uma alimentação, conseguimos daí fazer ela acelerar. Só que ela tá com ruído, tá ouvindo aqui, ó? Essa zoeira aqui significa que ele tá desregulado, tá todo desajustado isso aqui. Bom, menos mal, né? Sinal que tá funcionando aqui o TGV. Tô aqui descansando um pouco, já foram algumas horas de serviço ali. E o que que a gente concluiu? A parte do turbo tá tudo beleza. Você ouviu aquela cigarrinha que está fazendo aquele barulho? Aquilo ali significa que o TGV está bom, porém está desregulado. A haste está desregulada, deve estar gasto lá. A posição do início de leitura está fora. O batente lá da turbina, o pessoal mexeu e está todo desregulado. Então isso aí a gente vai precisar regular tudinho. É um lado bom, né? Pelo menos essa parte aí não vai precisar trocar essas peças, vai ser só a regulagem. Agora a gente vai continuar tomar um café agora, continuar os testes ali, daí para ver o geral, a varredura, ferramenta, bateria, alternador e um monte de coisa. Hoje vai até um pouco mais tarde e com certeza hoje não acaba esse serviço. E logo nos primeiros dois testes foi dois defeitos encontrados, olha ali. Bateria com a tensão durante a partida caindo para 7 volts. Já verifiquei, vai ter que trocar, tá condenada. E aqui nessa onda roxa, carga do alternador, tá picando. Carrega, para, tem coisa errada com esse alternador. E muito errado, vamos remover ele. E o William já tá metendo a chave ali para arrancar esse alternador, não tem jeito, vai ter que revisar. Bateria ali também tá velha, condenada. Mais uma coisa, achamos de bom aqui, os aterramentos não deu nenhuma perca. Pelo menos todos os testes de aterramento que fizemos aqui não encontramos defeito.
Aí também tem até um cabo auxiliar aqui, ó. Esse aqui não é do carro, o pessoal colocou já aqui, tá vendo? Já colocaram um cabo a mais aqui, já fizeram um bocado de coisa. Olhando aqui, ó, dá pra ver que a galera já, olha, tá, tem as peças limpinhas ali. Não sei o que que fizeram, não sei se arrancaram esse coletor. Tá vendo ali, ó, tá até polidinho ali, tá tudo bonitinho. Olha, trocaram fios, trocaram aqui, ó, chicote elétrico, tá vendo aqui? Essa aqui já é novo, o pessoal já mexeu aqui pra caramba. Aí o William arrancando o alternador pra revisar. Sujar um pouco aí, William. Não tem problema não, faz parte. Aí, ó. Tem que dar um banho nesse negócio antes de mexer, mas agora... A gente começou pela falha que dava, de turbo. E aí tava caindo uma alimentação aqui de 5 volts. A gente restabeleceu, voltou. Agora essa falha sumiu, não tem mais. Só que como o pessoal mexeu muito nela antes, trocaram um monte de coisa, ó, mexeram no chicote, trocaram aquilo ali, ó, foi trocado. As centrais lá de dentro foram trocadas. Trocaram bastante conectores. Nossa, um monte de coisa. Agora a gente está revisando tudo. E fizemos uma varredura. E durante essa varredura descobrimos que o alternador tá meio bugadão. Não tá legal ele, o sinal tá fora do padrão. Tiramos para revisar. Então, de repente, até o defeito original do carro fosse ele. Vamos aí, segue a saga. Um amigo aí que é mecânico, se liga nessa dica aqui agora. Ó, essa haste, quando você tira o modulador ali e você mexe, ela tem que estar livre, igual essa aqui, quando está tudo bem. Agora, enquanto o eletricista lá vai dando trato no alternador e vamos esperar o cliente trazer uma bateria nova, vamos ver esse chicote aqui. Olha a situação que tá, gente, ó, fio emendado, tá todo sujo aqui, isso é normal, né? Mas com certeza tem um monte de pontos de queda. Aqui tem dois caminhos: ou troca o chicote inteiro, que não é o caso que será feito aqui, ou localiza onde que tá as quedas. É isso que a gente vai fazer agora: instalar o osciloscópio, alimentar aqui e mexer com ele para ver onde que tá derrubando. Aqui a gente vai aplicar todas as nossas técnicas, nossos recursos. Agora, por exemplo, a gente vai acionar ali um trigger, de modo que se tiver uma queda quando mexer lá no chicote, no fio que está com problema, a gente vê isso ali na tela. A gente vai ter que aplicar muito isso. De fio por fio, mudar de um por um, vai mudando e testando. Vai mudando e vai puxando, mexendo com eles, para ver se não tem curto. Curto com 12 volts, curto com aterramento. Bora lá, tem muito que testar aqui. A alimentação do sensor caiu? Caiu. Ah, tá. Vamos ter que trocar esse fio aí então, hein? Vamos ter que tirar ele fora. Vamos tirar inteiro. Um pouquinho mais pra cima, pessoal. Você puxou o fio azul? Não vai ter jeito então. Vamos ter que trocar ele que é melhor. Daí os outros a gente só remenda. Esse é o segundo dia da briga aqui com a Helucona. Olha aí. Esquema elétrico aqui no quadro, pra gente fazer toda a pinagem, batia, tava tudo certo, mas ali com a técnica de diagnóstico no chicote, teste do chicote com osciloscópio, a gente conseguiu pegar a queda. Agora vem a parte da desmontagem para fazer o reparo. Já localizamos onde está o BO. Agora vou ter que desmontar lá e ver se dá reparo o fio, vou ter que trocar eles todos. O pior já passou, né? Agora é a intervenção. Eita, ainda vai dar algumas horinhas de trampo aqui. Até botar bicho pra rodar. É isso aí. A diversão tá boa. Faz tempinho que não pegava um trampo trabalhoso assim. É, isso faz parte, ó. E tudo que tem de recurso, estamos usando aqui. Agora vai ter escorrugadinho para proteção da fiação.
Ah, chegou um carinho pra você, hein, Halux. Aí, ó, vai ficar caprichadinho, gente. Tudo escondido, mas protegido. O problema maior nem os fios, é as proteção deles. Quer ver, por exemplo, ó, um dos casos que estava derrubando a tensão. Aqui, ó, tá vendo? Isso aqui tava relando na lata. Aí já derrubava a tensão. Então não é nem tão estragado, é mais falta de proteção da fiação mesmo. Sem contar outros pontos, né, que tava pior. Mãos à obra então. Aqui a gente já está com o conector novo. Pegamos ali o material. Espaguete termorretrátil. Gente, aqui fita isolante, esquece, entendeu? Esquece, esquece, não existe. Não, nem perde tempo. Carro a diesel. Porque o primeiro pingo de diesel que acontecer ali já solta tudo. Então é termorretrátil, alta fusão. E tem que ser um espaguete de termorretrátil de alta qualidade. Porque tem algumas porcarias que também não resolve. Tem que ser um que quando você aquece, ele gruda no fio. Entendeu? Gruda mesmo. Aí não solta mais. Fica zero. Compartilhando um segredo com vocês. Quando o chicote tem malha, ele precisa ser refeito. O pessoal até tentou enrolar aqui, ó, um cabinho em cima, mas não dá certo. Eu uso um pedaço de papel alumínio. Eu enrolo, faço a ligação entre as duas partes, fica perfeito. Faço coloco em cima, bem caprichado. Aí depois eu entro com uma fita de pano. Olha como é que fica a cara. Fica lindo, né? E por último, o tubo corrugado. Essa aqui já é a fase dos finalmente aqui do chicote. Olha a cara aqui, ó. Outra vida agora, ó. Fizemos, trocamos fios, soldamos aqui a ponta, fizemos lá pra cima tudinho. Ficou lindo, ó. Diagnóstico, depois reparos. Agora vamos à montagem final para o teste. Aproveitando que o alternador tá fora, fica mais fácil de passar o chicote. Colocamos aqui, ó, vamos prender ele nos olhais certinho, nos suportes, deixar tudo originalzinho aqui, negócio. Olha que lindo, vai ficar top demais, hein, gente? Trabalho bacana. Esse aqui tava com defeito, ó, agora é substituído, só vai para um sentido. Segura ali. Olha lá, até com o dedo tem que segurar, ó. Para esse sentido vai. Arrasta, né? Para esse sentido, a gira livre. Agora sim, tá como tem que ser. Seguindo aqui, moçada, saga. Não tá fácil, não. O alternador deu certo. O chicote que tava bem usado lá do modulador do turbo deu certo. Agora, tá vendo isso aqui, ó? O pessoal adaptou aqui, ó, um sensor. Ó, tá até menor, que ele devia estar preso aqui, ó, tá solto aqui, ó. Adaptaram isso aqui, trocaram o conector, removeram o filtrinho, aqui tem um filtro. Um filtrozinho aqui, as Hilux, essa aqui usa, tá sem. Tem que correr atrás do filtro para colocar na linha aqui. Eita, pinça na trabalheira, muita coisa, hein? Muito detalhe, muita coisinha. E se não arrumar isso tudo, não funciona, não vai ficar bom. Agora com chicote consertado, mais a centralina do turbo aqui trocada. Esse aqui que tava queimado, ó. Essa bichinha aqui, ó. Já botamos outra. O rapaz trouxe outra, botamos aqui. Agora já alimentou lá. Alimentou o modulador. Agora já dá pra gente fazer os testes, pegar os sinais.
Concluindo aqui os trabalhos, depois de muito suor, deu tudo certo. Na falta de osciloscópio tem dois. Um testando a parte interna ali, os sinais, e o outro com mais ali os outros sinais na tela ali. Aqui tem quatro sinais, aqui já é a conferência. Vários sinais que a gente está tendo aqui. Várias coisas na tela, várias informações. Aqui é uma varredura em quatro pontos. Canal 1 está na bateria, marcando exatos 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14,2 volts. O canal 2 está no PWM de comando lá da válvula M Prop. Tá com uma amplitude ali de, a gente está com 5 volts, então está dando 5, 10, tensão de bateria ali. Na parte de cima, aqui o comando negativo. No canal 3, produção do alternador. Aqui está o zero, estamos com 10 por divisão, então ele belisca ali, fica ali em torno de 10 ampere, daí cai um pouco. Aqui sobe de volta, desce um pouco, isso aqui é normal, não toca o zero. E a produção média é em 6,7. E finalmente o canal 4 está ali com o sinal de pressão do rail, que nesse momento, que é marcha lenta aqui, está com 1,6, 1,8. Essa é a pressão do rail nesse momento. E aqui dentro também, mais um osciloscópio realizando os testes. Aqui eu estou testando o comando lá do motorzinho do TGV. E eu estou testando também a posição dele. O sinal que o sensor manda para saber se o comando que a central está fazendo está realizando trabalho. Vamos ligar aqui agora para a gente ver. Com tua tela, top demais. Olha lá, aqui em cima a gente tem o sinal da M-Prop. No amarelo ali, aqui é a extensão da bateria. Por sinal, tá bem grande, a bateria tá ruim, escapa. Vamos solicitar a troca. Pressão do rail no verde, beleza. Ó, assim que deu partida, já subiu. Deu partida ali, ó, tu. Ali atingiu a pressão necessária e o carro funcionou, ó, e manteve a pressão. E a produção do alternador, ó, foi lá em cima. A gente está com 10, deu 10, 20, 30, 40, 50. Tipo de arrancada de 50 ampere ali de produção. Tá dentro, bateria fraca. Esses sinais aí são padrão, a caminhonete não tem mais defeito, é perfeito. Ó, a luz de direção apagada. Aqui dentro, os sinais do comando. Comando do motorzinho do TGV. Posição do turbo. E aqui o sinal de posição dele. Então dá pra ver que tudo funcionou. Né? Isso aqui que não tinha na caminhonete. Depois a gente restabeleceu esse sinal aqui de posição. E aí não tinha o sinal de comando. Pensa num suor. E revisa o chicote, testa e vai pra cima. E a gente conseguimos localizar onde tinha um problema em outros lugares no chicote, reparamos. Agora veio o comando. Esse aqui é um comando digital, é assim mesmo, então é um comando muito rápido. E dá pra ver a reação. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui significa que o sistema está funcionando 100%. Olha só. Ele está comandando aqui, aí ele para de comandar e aí a pressão cai. Então isso aqui é informação de posição, que a central ela comanda por ali e ela pergunta para o sensor, e aí, deu resultado? E aí, nesse caso que ele falou, deu resultado, ó, caiu, mudou a posição. Então aí sumiu as falhas, luz de injeção apagou-se. Eita.
Isso considerando que agora a caminhonete está tudo bem, né? Tá funcionando perfeito. Antes ela não estava funcionando assim. A gente deu uma geral e agora ela tá legal. Então a gente vê as reações aqui também, ó. Ela estava comandando aqui bem rápido, aqui ela diminuiu e derrubou aqui o sinal, que mostra que a TGV está funcionando adequadamente. Antes, quando estava desregulado lá o batente da turbina, quando a gente fazia isso aqui, ela tentava controlar aqui e não tinha essa reação embaixo, aí ela cortava, acendia a luz de injeção e já acusava falha do controle do TGV. E engraçado, ela dizia que o problema estava no controle, como se tivesse um defeito no motorzinho. É isso que confunde. E não tinha defeito, o motorzinho está perfeito. O defeito do sistema é que estava desregulado o batente lá embaixo. Aí ela perdia essa referência. Isso aqui tudo é controlado. O sistema foi todo desenvolvido para conforme a ação ter uma reação. E aí quando não tem essa reação, ela registra a falha, né? Já aciona ali como se fosse um defeito. Tá aí, gente, tá aí. Da brincadeira chegando ao fim. Outra caminhonete. Top. Será que o cara vai ficar feliz, hein? Depois de 4 meses sem o carro? Eita, vamos ver a reação dele. Ó. Oh. Não foi detectada nenhuma falha no sistema. Yes, William. É isso aí. Sem falhas. Ainda não trocamos a bateria, mas vamos providenciar. A gente já sabe que ela tá ruim. A cara dele, ó. Você gosta de um B.O., hein? Top, hein? O pior já passou, já resolvemos um monte de coisa aí, eu tô otimista. Ela já tá funcionando, já tá legal, ainda tem alguns retoques. Mas para esse vídeo não ficar tão grande, que já ficou, né? Eu vou encerrar por aqui. Essa é a fase 1 do nosso diagnóstico da íntegra dessa caminhonete. E depois, quando a gente continuar, eu vou gravar daí a fase 2. Até os finalmente, até o resultado final. Aqui tem que ter muita atenção, é muito criterioso um problema desse, porque o dono precisa que a gente dê garantia. E é um problema sério, é um monte de coisa, como você está vendo aí. Tem bastante coisa ainda pela frente para a gente acertar. Beleza? Eu fico por aqui. E na descrição do vídeo aqui, eu vou colocar depois o link do outro, da versão 2, do vídeo 2, quando a gente continuar essa saga aí até a solução. Beleza? Beleza? É isso aí. Tamo junto. Até mais então. Um abraço.